enterrado no rio o corpo de um garoto de 14 anos baleado durante uma operação. Os agentes passaram a noite em busca do garoto, mas só hoje de manhã se descobriram que o corpo estava no rio de 14.667 mil. Já pensou se a vida fosse um videogame, a cada game ouve existisse um restart, e que os erros cometidos não fossem julgados e pelo menos outra oportunidade. E já pensou se a vida fosse uma série do Netflix em estreia, ou um filme que arranca sorriso, lágrimas a pausa da plateia. Mas a vida real é de verdade, planeta terra Brasil. E até que cê não enxergue, tá impossível de esconder, por todo lado tem maldade. É a lei da oferta e procura, solidariedade tá escassa. Enquanto a vida passa, cada massa te atrai, só pra na atmosfera fumaça com amargura. E com isso ninguém se preocupa, passa batido, mas fez o arregaço. Fã consciente, a explosão, então presta atenção no estrago dos estilhaços. E a rua segue escura e quem é quebrada não fica de quebrada, é ruim, ensina na luta a perceber quem é luz e quem é gambiarra. Já pensou se a vida fosse um videogame, a cada game ouve existisse um restart, e que os erros cometidos não fossem julgados e pelo menos outra oportunidade. E já pensou se a vida fosse uma série do Netflix em estreia, ou um filme que arranca sorriso, lágrimas a pausa da plateia. Mas a vida real é de verdade, planeta terra Brasil. E até que cê não enxergue, tá impossível de esconder, por todo lado tem maldade. É a lei da oferta e procura, solidariedade tá escassa. Enquanto a vida passa, cada massa te atrai, só pra na atmosfera fumaça com amargura. E com isso ninguém se preocupa, passa batido, mas fez o arregaço. Fã consciente, a explosão, então presta atenção no estrago dos estilhaços. E a rua segue escura e quem é quebrada não fica de quebrada, é ruim, ensina na luta a perceber quem é luz e quem é gambiarra. O Brasil bateu um novo recorde neste sábado ao chegar ao número de 67.977 mortes.